Tu diz, o senhor encara como caça as bruxas, o julgamento? Tá tranquilo? Pra... Não, não foi uma coisa só de comigo, não foi deliberado, não posso tratar isso dessa maneira. Entendeu? Acho que o julgamento passado foi um julgamento político, foi um erro enorme que foi criado. Eu não continuo dizendo que se crime é você fazer o bem e pagar melhores servidores, foi o que eu fiz, e naquele dia informei, numa reunião que foi organizada aqui, não estava o ministro Jackson Wagner nessa reunião. Entendeu? E outra coisa, que abuso, quer dizer, o abuso de político e econômico de eu ter apoiado a um candidato que perdeu a eleição. Quer dizer, nem o efeito, se houvesse abuso, o abuso não funcionou, fui até incompetente, porque o sexta-feira perdeu. Então, o que eu acho é que não cometi crime ao ir naquela reunião, esse que eu acho. Acho que foi que ali houve uma punição política, havia um deliberado. Hoje não, está aí o Ministério Público botou todo mundo, quer dizer, é uma interpretação que eles estão dando da ficha limpa. Eu quero dizer ao Cademino o seguinte, eu não tenho só a ficha limpa, eu tenho a vida limpa, diferente. Está entendendo? Essa que é a questão. Minha vida é limpa, transparente, me e, portanto, me sinto absolutamente em condições morais de governar esse Estado e de representar o nosso povo. Eu acompanho tudo que diz respeito ao meu trabalho, minha profissão, leio tudo, ouço os companheiros, enfim, eu tenho que estar antenado com tudo. Eu vi a matéria no Cada Minuto dando conta de que o senhor tentou empastelar, censurar o jornal Este e depois calar o Cada Minuto. Aconteceu isso, mano? A nossa coligação deve ter entrado na justiça contra qualquer pessoa, pode ter sido Cada Minuto, não sei, no caso, o Extra Colo, é mais fácil, porque o Extra sistematicamente... O Colo com a Isto É, não tá, porque o jornalista botou a parte em que ele disse que ia dar no cara, mas não botou o início da conversa e o contexto, ele chamou de mau jornalismo. Pois é. O Colo está processando aí Isto É, mas aí o que foi que houve? Nós processamos. O Extra tem feito sistematicamente, o Extra faz uma política contra mim há muito tempo, desde que eu sou governador. Entendeu? E ele faz, e faz irresponsavelmente. Eles não precisam. Tanto é que a justiça puniu. Puniu? Se eles tivessem feito uma acusação séria, não teria segmento. A nossa interferência jurídica teria perdido. Nós ganhamos porque efetivamente o Extra deve ter cometido um crime e um abuso. E aí a justiça mandou recolher os jornais. Eu acho que ainda é pouco. Eu acho que, veja bem, a gente exige responsabilidade do médico e ética, do engenheiro. Se cair um prédio, o cara paga. Tudo. O profissional da comunicação, da imprensa, tem que ser responsabilizado. O veículo tem que ser responsabilizado. Mas não você tem não pode fazer o que quer. Mas a liberdade, a liberdade de expressão... Vai até onde você não agride, você não mente, você não ofende. Quer dizer, eles fazem tudo. Eu digo isso aqui direto. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Liberdade de expressão pressupõe que você respeita a lei. E tem a responsabilidade. É claro, você acusa. Mas o Cada Minuto tem lhe dado espaço. Sim, mas não sei nem do qual foi o caso do Cada Minuto. Eu vou ficar fazendo minha campanha. Ou vou transmitiu sua convenção ao vivo, então se passar. Mas não sei qual foi o motivo do Cada Minuto. Só sei o seguinte, só tenho certeza que se a nossa coligação fez alguma interpelação Cada Minuto, porque entendeu que naquele instante o Cada Minuto estava com comportamento inadequado. Não sei o que foi. Não sei de que se trata desse assunto. Eu acho que é o caso daquele menino que disse que eu tinha fez uma pergunta no Fecomércio. Estou supondo, porque foi a única pessoa que disse que eu processei, Yuri, o nome dele. Aí eu digo, olha, não sei o que foi, mas se foi feito pela minha coligação é porque nós entendemos que você agiu inadequadamente. Se você ganhar, tudo bem. Nós temos o direito de recorrer à justiça. Eu quero aproveitar esse gancho para dizer que isso é um grande equívoco. Olha, quando a gente vai ler os comentários nos blogs, tem comentários até corretos, mas o cara assina sem ser ele, usa o nome dos outros, usa apelido, não se identifica. Isso é crime. Isso é crime. Aqui, todo mundo que entra aqui, meu caro Ronaldo Lessa, fica o IP registrado. E a gente, vou mostrar agora aqui no ar. No ar, do administrador. Olha lá. Olha aqui. Isso é o IP.
está ali o número de todo computador que entra aqui. Então aqui, e nós dizemos, quer conversar, converse. Agora identificado, sabendo que o seu IP está registrado, nós não aceitamos anonimato. Isso é liberdade de expressão. Eu estou aqui, senador Benedito de Lira acaba de chegar. Então, eu digo as coisas no meu microfone. Se o senhor não gostar, que me processe, mas sou eu que está dizendo. Eu não sou dono da verdade. Eu não posso colocar no ar uma pessoa sem identificação para falar de Bill de Lira, falar de Théo Vilela, de Collor, de Ronaldo Lessa, que aí quem vai pagar na justiça sou eu. Muitas vezes eu tenho dito coisa na rádio que os políticos não gostam, mas fui eu que disse. Ninguém mandou que eu dissesse. Se eu errei, meu amigo, vamos conversar. Por que é que eu errei? Onde foi? Está aqui para o senhor corrigir o meu erro. É. Então isso é liberdade de expressão. E cada um assumindo a sua responsabilidade. E assuma a sua responsabilidade. Está aqui, o Boca Louca diz aqui, França, o ex-governador conseguiu engessar, ele já falou, o jornal Extra em um determinado momento, ele fará isso com outros veículos de comunicação, a Boca Louca. Se for preciso, faço com todos, todos que eu achar. Olha aqui, que eu tenho o direito a recorrer à justiça, porque está sendo ofensivo, porque está sendo desrespeitoso, porque está sendo mentiroso, farei contra qualquer um. Eu farei dentro da lei. Não, se fizesse outro tipo de coisa que fosse inadequada, entendeu? Que eu estivesse sendo arbitrário, mas você recorrer à justiça dentro das leis do seu país para se proteger, qual é o, não, qual não. É, qual é o problema disso? Nenhum. Nenhum. A entendeu? Justiça é o caminho para todo mundo. Procurei o caminho mais correto. Isso. Que o meu país me garante. Isso. O ouvinte Ronald está dizendo que o Detran, quando o senhor foi governo, o Detran não foi legal. Pode ter sido outras coisas que não tenha sido legal. Eu acho que o Detran avançou muito com a gente. Melhorou muito. Se teve erros, não foi só lá. Em vários lugares a gente teve problemas para enfrentar. Mas não sei em que hoje, por exemplo, está melhor do que no passado. Sinceramente, como não sei. Pode ser. Se for, aí o povo está aí para julgar. Isso. Não tem nenhum problema. Isso. Entendeu? Eu garanto que a gente normalizou, regulamentou, criou muita coisa, avançou muito, fez a educação, informatizou, modernizou o Detran, fizemos muita coisa. Se não conseguimos fazer tudo, paciência. Agora a gente volta para fazer melhor. O que faltou de ser feito da outra vez, vai ser feito agora. Bom, eu queria que o senhor esclarecesse aqui ao Daniel, que ele está achando que o senhor está colocando culpa no Luiz Abelho, o grande homem de Alagoas, que já morreu. O senhor estaria querendo culpar? Culpa de quê? Não de sei. Não. A história do Roma... Eu podia ter feito isso quando... Foi até, de certa forma, colocado. Eu saí, Daniel, em março, né? E eu estou respondendo tudo isso exatamente defendendo o Luiz Abelho. Eu podia ser mesmo dizer o seguinte. Isso aí foi o governo do Abelho. Não, ele está... Desculpe, mas eu acho que ele está sendo muito infeliz na sua interpretação. Não, ele está entendendo que quando o Theo acusa o Romo, não está ali acusando diretamente, está acusando a quem já morreu. Que seria... Ah, sim, aí está certo, Daniel, aí é verdade. Ele está acusando a Bíblia, aliás, eu disse isso no enterro. Eu disse que já é o segundo que eu acho que o Theo mata, não é só ele não. Porque aos poucos, entendeu, o comportamento que o governo teve, o sofrimento que o Luiz Abílio passou, as humilhações, que para ele, o Luiz Abílio não era um cara de enfrentamento. Eu já tenho quantas ações? Eu me coloquei na vida pública, fui candidato, mas nunca quis ser nada disso. Eu convoquei para ser vice-governador numa determinada circunstância. E o comportamento do atual governador com ele foi muito ruim. Muito ruim. Foi desrespeitoso? Total, total. É. Eles não têm. Um dos casos, dito pelo próprio Severino Leão, o Ministério pediu uma explicação, eles passaram 11 meses para dar uma explicação de uma prestação de conta, o resultado colocou o Estado inadimplente, ele foi, processou a gente, pediu mais um processo, ele pediu dezenas de pedidos de improbidade da administrativa. Isso ele fez de brincadeira. A Procuradoria hoje tem feito de brincadeira. Isso deve ser uma deliberação deste governo, de tentar queimar a imagem do governo passado. Quer dizer, se aparecer dizendo que o outro é ruim. Foi um erro, um equívoco enorme. Quer dizer, quem não tem competência não se estabelece. Esse governo é absolutamente incompetente e tenta aparecer dessa forma. Não é esse o caminho. Ex-aliados deles, quando ele botou, fez isso com a Nobre, que foi ele que indicou para o governo, fez com o Severino Leão, e por rebarba pega em mim. Porque a interpretação daqui é o seguinte, ele ao cobrar do secretário, ele imediatamente
culpa o governante. Não sei por quê, porque no caso do presidente da República não tem sido feito assim. O Ministério Público, ao acusar uma irregularidade no Ministério, não tem botado o Lula como responsável. Aqui, esse Ministério Público aqui, via de regra, tem utilizado essa conduta. Quer dizer, há um problema no, na secretaria, imediatamente ele coloca o governador como responsável. Então eles queriam me atingir, a única forma que eles encontraram foram essa. Mas nisso não tem nenhum problema também, porque a todos esses processos eu vou provar, mais uma vez, a lisura, a correção, a probidade e a seriedade com que eu governei o Estado. O Marcos Souza diz aqui: sou Ronaldo, Renan, Heloísa, Jurandir Boia e França Moura. Abraços, viu? Muito obrigado pela mãe. O Gilvan Moreira: gostaria de trabalhar na sua campanha, como é que eu faço? O Tayane entrou aqui no site, muito obrigado, hoje vai estourar. Daqui a pouco tem Benedito de Lira, deputado federal, que quer ser senador da República. Meu caro Ronaldo Lessa, eu queria que o senhor aproveitasse bem esse espaço, use, porque nenhum político no estado de Alagoas vai ter mais tempo de televisão do que terá aqui. Até a véspera da eleição nós vamos usar esse espaço aqui. E tá fica bom. Armazenado. Quero dizer ao senhor o seguinte: de 8 às 11 ao vivo, hoje vai estourar. Vai passar, porque vem Ronaldo Lessa, daqui a pouco tem. Vai estourar, não tem problema. E depois vai ficar tudo armazenado. O senhor de noite lá, acessa aí, clica e vai ouvir o que diz. Então, e lê os comentários, que vai ficar tudo aberto aqui, o senhor pode ter acesso. Homem, utilize essa ferramenta da democracia, porque veja uma coisa interessante. Lá no Congresso Nacional, eles impedem o radialista de trabalhar. Veja que contrassenso. Esse país está tudo errado. O pastor, que é candidato, está falando para multidões diariamente em suas igrejas. O advogado está no seu escritório trabalhando. O médico está lá. Aí está operando uma mulher, faz cesariana. O neném, quando nasce, já nasce com a chapa do candidato na mão. Esse não pode parar de trabalhar. Todo profissional fica no seu trabalho. O padre está na homilia pedindo voto. Aí um coitado de rádio, a justiça manda... A justiça não, a lei ultrapassada manda afastar. Aí esse ano, eles pensando, olhando para o próprio umbigo, porque está tudo muito mais difícil, mais caro, votaram a lei para autorizar a internet de ser essa ferramenta extraordinária para a democracia. Pensando em quê? Nos Orkut, nos Twitter, usar para si. E não imaginaram que um caba lá em Maceió ia, aqui é o primeiro do Brasil, rádio e televisão aqui aberta, via internet para a gente falar sobre política. Então, use esse espaço, que os meninos lá se esqueceram de fechar essa janela, aí abrir esse janelão, use muito bem, fale para o povo de Alagoas, peça a voto para ser governador. Pois é, veja só, eu não sei se é que eles esqueceram. Né? Eu acho que essa decisão é deliberada, até porque o Sudeste, que é onde Rio, São Paulo, Minas, onde, por exemplo, a internet é muito mais forte, tem mais efeito, eles são a grande maioria da Câmara, né? O Senado é equilibrado, né? O Senado é o contrário. Eu acho que se o Norte e o Nordeste estivessem junto, aí a coisa segurava, porque... E podia fazer mais justiça por esse país. Acho que o Senado tinha uma responsabilidade muito maior, porque os estados, a maioria dos estados estão aqui e não lá embaixo. Portanto, poderíamos corrigir muitos erros da federação nossa com relação a isso. Mas no caso de onde está mais avançado que nessa região, eles deixaram essa janela para que eles pudessem aproveitar. Evidentemente, você, como uma pessoa competente, esperta e da área, está fazendo com isso da melhor forma possível, né?